Já não é conversa de um ou dois, sem essa de vamos deixar pra depois. É um desejo que está cravado em nossa crença. Real, feito enchente, morte, seca, escândalo, doença. É como se os trens lotados clamassem a cada manhã, igual ao golpe de gol no peito do Maracanã. Se os gritos de incêndio louvam a água ao invés do fogo, desobedecer as regras, às vezes melhora o jogo. Que nem aquele geral parando pra movimentar.